Rapaziada, mas não é também assim, ah, chega no campo e não faz nada, tá ligado? Quando você vai postar um vídeo, tá ligado? Você posta você quebrando, você jogando bem, tá ligado? Independente de qualquer coisa, tá ligado? O campeonato é diferente, rapaziada. O campeonato é um monte de gente que treina muito, rapaziada, pra se destacar, mano. Tu não vê eu, rapaziada? Eu voltei a jogar, tinha um monte de gente me criticando. E eu tô treinando igual um doido, tá ligado? Eu ligo porque os caras tá falando. Não ligo, mano. Independente se a gente for bem ou mal, mano. Eu tô felizão, tá ligado? E tô treinando igual doido, mano. Mas se a gente ganhar também, mano, vai ser aquela parada, tipo, aquele alívio, tá ligado, tropa? E a dedicação valeu a pena. Another fucking wrong, so I'm done. Say goodbye. Go ahead and cry. Yeah, you had all this time, so I'm done. Say goodbye. Go ahead and cry. Yeah, you had all this time. And I've learned you can't do this hard. God damn, you did me dirt, god damn. And I've learned you can't do this hard. God damn, you did me dirt, god damn. So I'm done, say goodbye. Go ahead and cry, yeah, you had all this time, so I'm done. What's the point in trying now when you had all this time? What's the point in trying now when you had all this time?